Depois de 20 dias internada, a maior parte num leito de UTI, a enfermeira Leidiane Rodrigues Nazário, de 35 anos, finalmente está na casa dos pais, onde está sendo cuidada. Ela foi recebida com festa e oração pela família e amigos. Por tuas promessas e tudo que és, eu quero te agradecer com todo o meu ser. Leidiane ainda está na cadeira de rodas. Ao todo, ela passou por 4 cirurgias, no braço, quadril e no rosto. Chegou a perder alguns dentes. O pé também ficou muito machucado. Hoje, ela está à base de medicamentos, a maioria para amenizar as dores que sente. É uma mulher muito forte, muito determinada, né? E ela conseguiu vir para casa com 20 dias aí, né, aproximadamente. E a gente ficou muito feliz. E por causa do atropelamento, a Leidiane teve a mandíbula quebrada, precisou passar por cirurgia e por isso a nossa entrevista nem vai se prolongar tanto. Ela nem poderia estar conversando tanto com a gente, mas eu vou começar perguntando já para ela. Então, Leidiane, o que aconteceu naquele dia? O que você se lembra? Explica para a gente. Eu estava passando pela rua, me deparei com uma cena de um homem num carro parado. Ele saiu do carro, abriu a porta, puxou a mulher do outro lado e começou a agredir ela com pontapés e murros. No mesmo momento, sai uma criança de dentro do carro e vai tentar defender a mãe e ficar no meio deles. Eu vendo a cena, me deparei, parei, falei que eu iria chamar a polícia. Ele se enfureceu muito com isso, né? Falou que não tinha que entrar em discussão deles, que ele iria me matar. Nisso, ele já entrou dentro do carro. No que ele entrou dentro do carro, eu ainda estava na moto. Minha moto é uma moto de alta cilindrada, 1000 cilindrada. E eu pensei em correr, não deu tempo. Subi em cima da calçada para diminuir o impacto. Ele veio com... Aí ele já entrou dentro do carro com todo o fúrio, com a intenção de passar por cima de mim. Só não passou por cima, porque a minha moto é grande. Então ele me arrastou por cerca de 15 a 20 metros, até parar num poste. O que passou na sua cabeça naquele momento? Não acreditava. Eu não imaginei por que tanto ódio, do que levaria ele a ter de agredir a mulher dele e posteriormente me agredir com tanto ódio. Não tinha razão. Acredita que ele estava de fora de si ou ele sabia perfeitamente o que estava fazendo? Ele sabia perfeitamente o que estava acontecendo. Ele apenas transferiu o ódio, né, daquela situação para mim. O crime foi no dia 24 de novembro, no setor Jardim Abaporu, em Goiânia, por volta das 11 horas da noite. Leidiane não conhecia o casal que discutia, mas não se arrepende de ter parado para prestar ajuda à mulher, que, segundo ela, apanhava do marido. Não me arrependo. Eu sou enfermeira, né? Minha profissão é cuidar, é salvar. Dificilmente eu agiria diferente, né? E se fosse a minha filha sendo agredida na rua, eu gostaria que alguém fizesse o mesmo papel que eu fiz. O momento do atropelamento não foi registrado por câmeras de segurança. Quem dirigia o carro era o empresário Leonardo Lobo, que fugiu do local depois do crime e até hoje não se apresentou à polícia. Mesmo eu sentindo dores imagináveis, eu perdoo, mas isso independe das consequências que ele tem que arcar agora. Que da mesma forma que ele foi homem de agredir duas mulheres, ele tem que ser homem de se apresentar e pagar com processo judicialmente e arcar com as consequências dele. Isso ninguém tira. A gente planta, colhe. Para Jonathan, irmão de Leidiane, não resta dúvidas de que o autor do atropelamento teve a intenção de matar a enfermeira. Ele calculou isso. Ele teve realmente a intenção de ser muito... de imprimir uma força brutal para cima da minha irmã. Ele estava num carro potente, ele acelerou
tudo e mais um pouco que ele teria nesse espaço de 30, 50 metros. Bateu na minha irmã já em cima da calçada, ela conseguiu subir para a calçada com a moto e bateu nela e arrastou a moto junto com minha irmã debaixo durante uns 15 a 20 metros e só parou num poste, tentando prensar ela contra um poste. E se você for lá até hoje, você vai ver a marca da calçada rasgada com essa força que ele imprimiu. Então foi totalmente desproporcional a quem queria somente, né, assustar. Na verdade, ele queria mesmo matar, com toda a certeza a gente tem disso. Apesar de todo o sofrimento, Leidiane agora tem um remédio a mais para se recuperar. O amor da família, em especial dos filhos pequenos. Ela espera logo poder voltar a cuidar de quem precisa e não mais ser cuidada. Esse processo, ele é para a vida. Esse processo é para amadurecimento, para aprendizado. E vou voltar muito mais forte. Eu tenho meus filhos, meu esposo, minha família e meus amigos. Não preciso. E Deus. O restante é questão de tempo.